Com Carlos Alberto por ali. Aí o árbitro já marca a falta favorecendo o tricolor. O São José está fora, perdendo os seus últimos 5 compromissos. A diretoria desmanchando a sua equipe. Portanto, mas com certeza, hein? Mala preta de todos os lados. O Botafogo precisa apenas de uma vitória. Você acompanhando tudo aqui na Clube. Edson para cobrança, 1 minuto e 20. 2 na barreira. Vem chuveirinho na área. Sai o levantamento. Subiu o Júnior por ali. No rebote. Virou pro gol! A 1 minuto e 50, no comecinho do jogo, o César arriscou e fez um golaço aqui no estádio Santa Cruz. 1 para o Botafogo, 0 para o São José. O gol que pode dar um passo muito grande em busca da vaga, Marcos de Assis. A cobrança de uma falta na ponta direita do ataque do Botafogo, de fora da área. César 21, marca Botafogo 1, São José 0. 1 a 0. Já já, depois o Luciano comenta. Aqui na direita, marcado pelo Carlos Alberto. Corrido o jogo, bota todo no campo de ataque. Voando o tricolor. Botou na área. Luciano ajeitou. Vai em César, autor do gol. Botou na frente para ninguém. Luciano Neto. O Botafogo precisando de uma vitória. Faz 1 a 0 logo no começo. São José com mala preta e tudo mais. A galera pedindo mais um. Clima ótimo. Boa tarde, Luciano. Boa tarde, William Lopes. Boa tarde, amigos da Clube. Um autêntico rolo compressor é o Botafogo. Marca pressão, não dá sossego para a zaga de São José. 1 a 0 merecido. Um autêntico rolo compressor. E as malas vão voltar para São José do jeito que vieram. Vem o São José. Primeira participação do Luciano Neto, comentarista da Clube. Toca no meio, Tadeu pedindo por ali. Faz a abertura com Carlos Alberto. Vem o Edson dando combate por ali. Recua. Parece Silvio. Aí o lançamento aqui na esquerda, resta saber se pega. Silvio Luiz, a bola saiu e o arremesso é tricolor. Fernando chamando o Sérgio. 1 para o Botafogo, 0 para o São José. Começa a 1000 por hora o tricolor aqui no Santa Cruz. Valendo uma vaga. 3 times brigando por ela. O Botafogo precisa vencer o São José e não dependendo de nenhum outro resultado. O São Carlense jogando em Catanduva precisa vencer e torcer contra o Botafogo. Já o Santo André é mais difícil a sua situação. Precisa vencer o 15 de Aú em casa e precisa torcer contra Botafogo e contra o São Carlense. E o Bota ganhando por 1 a 0 logo no começo do espetáculo. O Botafogo rumando a divisão primeira do futebol de São Paulo. Vem, Luciano. Desceram para a divisão a Ponte Preta, 15 de Piracicaba e o Bragantino. Serão ocupados os lugares por provavelmente Botafogo, Mogi e aquele que já se classificou, que é o Mogimirim. E em segundo lugar, o 15 de Jaú e na sequência o Botafogo. Aí a participação do Marcos de Assis, o repórter da Clube. Vem o levantamento, chega Marcelo. Silva fica com ela, cai pela meia direita. Encarou a marcação ali do Luciano, também do César. Boa jogada, riscou pro gol, totalmente torta, a bola vai. É só tiro de meta que favorece o goleirão Sérgio Marcos de Assis. Zé não tem expressão nenhuma dentro do campo. Chute xoxo para fora, sem problemas pro arqueiro Sérgio. São as emoções do Campeonato Paulista de Futebol, Série A2, terceiro turno, é a última rodada para você. E o Botafogo está a um passo de conseguir essa vaga. Sérgio para a cobrança do tiro de meta. Luciano tenta brigar por ali, Luciano retornando ao time principal do Botafogo, time titular. Depois dos 2 gols importantes na cidade de Jaú, naquele empate em 2 a 2. Afasta ali Carlos Alberto. Douglas, já já, de novo para Douglas, o torcedor gosta, faz a finta, boa jogada, para já já, ele entrou na área, cruzamento, afasta dali Oliveira, ainda Japinha, Edson, Japinha de novo aqui na direita, vem chegando o tricolor em busca do segundo gol, 1 a 0 ganha, faz a finta Douglas, sofre a falta e o Dionísio Roberto Domingos marca em cima do lance. É falta para o tricolor, Marcos. Dúvida, o 23 do São José, Oliveira, puxou, é falta. Marcou bem o árbitro da partida.
Aí o Edson ajeitando com muito carinho. E o goleirão Enilson preparando a sua barreira, que tem dois homens. Dionísio, foi o primeiro, hein, William? Como é que é, Marcos? Foi daí que saiu o primeiro. Quem sabe agora, hein? Edson, o levantamento na área do gol! Enilson pega bonito! Uma cabeçada bonita do Japinha! Enilson pratica uma belíssima defesa, quase o segundo, Marcos! A ponta direita do Botafogo é o caminho da vitória contra o São José. Edson bateu de cabeça Japinha para uma bela defesa do goleiro de São José dos Campos. É importante, Luciano, que continue jogando a mil, né? O Botafogo está fazendo uma excelente apresentação, alternando os dois lados do campo, marcando pressão, não deixando o São José respirar. Desta forma, o Fogão chega, sem dúvida alguma, à primeira divisão. Começa o São José. Vira o jogo aqui na esquerda, errado. Eu confirmo com o Marcos de Assis, se o time do São José tem 11 mesmo em campo e nenhum no banco, é isso, Marcos? Rapaz, fim de feira para o time de São José dos Campos. 11 no gramado e nenhum no banco de reservas. Praticamente desmontando a sua equipe, a diretoria está fazendo. São José está eliminado do campeonato. Quem anuncia na clube, vende muito mais. JCC Informática, notebook compacto por R$ 2.200 à vista ou em duas vezes sem juros. José sofrendo a falta e o árbitro marca. Na meia direita, campo de ataque para o time do São José. Todo recuado tricolor, que vai vencendo por 1-0. Passamos os 7 minutos do primeiro tempo, permanece 1-0 tricolor na frente, rumando a primeira divisão do Campeonato Paulista o ano que vem. Tentativa com o Silva. Japinha vai atrás, o Edson também chega. Vem, Japinha. E aí ele sofre a falta e o árbitro marca em cima do lance, favorecendo o tricolor. Fica com o Edson. Não tem pressa alguma, vai ganhando o Botafogo pela contagem de 1-0. 15 de Jaú, 78 pontos. O Botafogo, 73. São Carlense, 72. E o Santo André, 70 pontos ganhos. O 15 já está classificado, ficando com a segunda vaga, já que a primeira foi para o Mogi Mirim. E falta apenas uma vaga, com três times disputando. Botafogo, São Carlense e Santo André. Tá mais pro Bota. Faz o lançamento Tadeu. Botou na frente. Buscava por ali o Newton. Vem o São José. Lá pela direita com o Cássio. Faz a finta em cima do Paulo Roberto. Ele faz o cruzamento na grande área. Douglas toca pela linha de fundo. Escanteio está marcado, favorecendo o time do São José, Marcos. Escanteio do São José, Douglas, para a tranquilidade da defesa do Botafogo, joga para escanteio. Ninguém para cobrança ainda. Agora sim vai chegando o jogador do São José para fazer a cobrança desse escanteio. Chega o São José. E na bola vai o Newton, capitão da equipe. Arruma mais uma vez. Enquanto isso a galera faz a festa, o tricolor está vencendo. Bota na área. Sube o Fernando. Quem vem? Douglas. Melhor para Silva. Bota na frente para Newton. Aí o cruzamento é para o Sérgio. Mas o bandeirinha levantava seu instrumento e dava o impedimento do ataque do São José. São as emoções do Campeonato Paulista de Futebol 95. Série A2, terceiro turno, é a última rodada. E você acompanhando tudo aqui na clube. Está aqui com o Mário Santos, treinador do São José. Jogar com 11 já é difícil, sem banco é pior ainda, né? É, realmente, a situação não é fácil, mas esse gol que o Botafogo marcou ali no começo não estava nos prognósticos da gente, né? Entendeu? Aquele gol ali atrapalhou um pouco, mas agora a nossa equipe já assimilou e estamos jogando já de igual para igual. Taticamente a equipe muda em razão do 1-0 para o Botafogo? Não, não muda não, vai manter o mesmo ritmo, entendeu? E a disposição em campo é a mesma, eu acho que eles estão cumprindo sim, estão fazendo certinho. Aí é Mário Santos, técnico do São José. Botafogo 1, São José 0. Parado o jogo, departamento médico vem chegando para atender o jogador do tricolor. CETERP, Centrais Telefônicas de Ribeirão Preto, informa. Passamos os 10 minutos do primeiro tempo aqui no Estádio Santa Cruz. Permanece 1 para o Botafogo, 0 para o São José. Orelhão, quem preserva tem, eu repito para você, Orelhão, quem preserva tem. Uma campanha educativa da CETERP, Centrais Telefônicas de Ribeirão Preto. Ainda parado o jogo.
e a festa da galera tricolor. O Botafogo vai vencendo por 1-0. Se terminar esse resultado, aí o Bota é só comemorar, porque voltará à divisão maior do futebol paulista. Mas tem muito jogo, hein? Vem o São José. Jogo parado de novo com Dionísio e Roberto Domingos, marcando a falta que favorece a equipe do São José, hein? Pela meia esquerda, campo de ataque, Marcos. Carlos Alberto e o número 18 do São José, agora o número 6 do São José, que se prepara Joãozinho para bater uma falta perigosa contra Sérgio, arqueiro do Bota. Aí o Joãozinho tomando distância, aí a barreira. Você vê 5 homens na barreira, Joãozinho arriscou explodindo a barreira. Botou na frente para o Carlos Alberto, tem condição legal. O Japinha chega agora, o cruzamento, subiu o Marcelo. E a bola sai para a lateral. E o César sentindo ainda lá fora, o Maranhão começa o aquecimento, mas acho que vai dar sim para o César. Que fez o único gol até aqui, 1-0 o tricolor ganhando. Carlos Alberto sai o cruzamento, Fernando tem que tirar daí, afasta o perigo. Aí a bola sai. O arremesso favorece a equipe do São José. Mas ele deu lá atrás. Marcava antes o Dionísio e o Roberto Domingos. Aí o César vai voltando. E o Maranhão, consequentemente, volta para o banco. Luciano Neto. Luciano, as torcidas uniformizadas foram proibidas de entrarem nos estádios de futebol. Aqui no Santa Cruz nós estamos vendo lá. Fiel, força tricolor, a ordem não chegou? Não, é por enquanto, daqui uns 20 dias chega a ordem para o estado de São Paulo inteiro. Por momentaneamente, essa instrução só para a cidade de São Paulo. É, aliás, a informação é que a Fiel Força Tricolor procurou a Polícia Militar aqui de Ribeirão Preto e, ao mesmo tempo, a Polícia Militar não recebeu nenhum comunicado oficial da proibição de camisetas, da faixa, das bandeiras da própria torcida organizada aqui em Ribeirão Preto. Por isso, sim, a torcida está aí toda presente, fazendo a sua festa, o seu carnaval, porque o Botafogo está bem perto de voltar à divisão primeira do futebol de São Paulo. Aí o Bandeirinha, o senhor Odair Antônio Piffer, marcando, os jogadores do São José não gostam, mas o escanteio está favorecendo a representação tricolor, Paulo Roberto. César vem buscar, faz o cruzamento na área, levantamento, já desviou, brigou com o goleiro, mas cometeu a falta. É falta favorecendo o São José, o Enilson. Aí ajeitando para fazer a cobrança. Passamos os 13 do primeiro tempo. Permanece 1 para o Botafogo, 0 para o São José. E o Luciano Neto, gostando do jogo, até agora vai dando o Botafogo. O Botafogo precisa valorizar ao máximo a posse de bola. Não pode deixar a equipe do São José gostar do jogo. O São José está tentando algumas estocadas. O Botafogo precisa marcar um pouco mais o seu meio campo. Um pouco mais à frente, perto do círculo central, para dominar toda e qualquer reação do time do Vale do Paraíba. Vem Paulo Roberto. Faz o lançamento para o Luciano. Não está valendo absolutamente nada. Favorece o São José. Você acompanhando todas as emoções desse grande jogo de futebol. Última rodada. E o Maranhão voltou no aquecimento. E o César continua sentindo. Vem Newton. Toca Cássio. Começa para o São José. Recua com o Júnior. Faz o lançamento. Maranhão aquecendo, William. Tá aí, portanto, o Maranhão deve entrar no time do Botafogo. E o César caiu mesmo, hein? Não tem condição de jogo o César. Aí o Afrânio conversando com o Maranhão, passando as suas últimas instruções. Japinha com a bola. E a marca tirando o César para a entrada do Maranhão. Não deu para o César. É aplaudido pelo Fernando. E com certeza vai ser aplaudido por todo o estádio Santa Cruz. Porque até agora, 1 para o Botafogo, 0 para o São José. E o gol foi dele, do César. É aplaudido o jogador César. Tem condição lá, Marcos? Marcos de Assis vai tentar chegar no César. Tá saindo de maca. Bola sobrou e eu tive felicidade. Fernando com a bola. Eu tô sentindo meu joelho balançar, não sei. Eu nunca.
Sente muita dor o jogador César, ele que fez o primeiro do Pantera contra o São José. Já desceu para os vestiários. Não é melhor forçar, deu para perceber o que ele falou, né? Joelho balançando. É, não pode forçar. O Botafogo perde na marcação, mas ganha em criatividade. Já já com a bola. Tenta a finta. Carlos Alberto em cima, não houve nada com o Jajá. Toca na bola, Silvio Luiz. Maranhão. Primeiro toque do Maranhão na partida. O Japinha fez o levantamento. Vai sobrar com o Claudinho. Primeiro o Luciano. Aí o Luciano. Contra Newton. Claudinho. Tenta a finta em cima do Cássio. Preferiu o toque no meio. Luciano recua. Maranhão toca. Vira o jogo para Paulo Roberto, hoje deslocado para a lateral esquerda. Tenta a finta em cima de Newton, sai boa jogada. Aí o cruzamento na área para o Jajá, subiu o Carlos Alberto. Quem aparece? O Edson, primeiro chegou Oliveira. Japinha fica com ela, sai bem, boa jogada do Japinha. Jajá, Japinha, ele entrou na grande área, caiu, não houve nada, nada. Saiu com bola e tudo, é só tiro de meta que favorece o goleirão Enilson para a cobrança, Marcos. Volto a repetir, a lateral direita, a defesa do São José é uma coisa de doido. Por aqui o Fogão pode fazer a goleada. É a última rodada do campeonato para você. Mogi Mirim ficou com a primeira vaga, a segunda vaga para o 15 de Jaú e a terceira o Botafogo está lutando por ela. 1 a 0 até agora, vai ganhando. Oliveira fez o toque no meio, Maranhão e Edson já tocou. Douglas... sai bem, sofre falta. Marca a falta em cima do jogador do Botafogo. Oliveira vai tomar cartãozinho, hein? Amarelo para o jogador Oliveira. Isso, Marcos. Mesmo Oliveira, zagueiro do São José, tomou o primeiro amarelo da partida. Não tinha como. Falta por trás. Amarelo nele. Edson para a cobrança. Manda aqui na direita para o Douglas. Tenta a finta em cima do Carlos Alberto. O toque no meio para o Jajá, desviou, Luciano ajeitou, Douglas, na hora da finalização, perde o Botafogo. Joãozinho, Carlos Alberto. Vem o São José. Passamos 18 do primeiro tempo, permanece 1 para o Tricolor, 0 para o São José. Boa bola para o Claudinho aí na esquerda. Evita a saída, vai embora. Ainda Claudinho, sai o cruzamento, Joãozinho afasta. Maranhão, inteirinho para você. Faz a finta, boa jogada do Maranhão. Ele vai arriscar pro gol, Enilson. Pega firme o goleiro do São José. Boa jogada, Marcos de Assis, o detalhe é seu. Chute, defesa fácil do goleiro Enilson do São José. 1 a 0, vence o Fogão. E o público, muita gente prestigiando o Botafogo nessa última partida do campeonato, Luciano. Plateia festiva, casa cheia, é isso daí. O futebol de verão dá mostras mais uma vez que é um povo civilizado e é festeiro. Fica com ela, Douglas. Aqui na direita, tenta a jogada em cima do Oliveira. Bom, um toque ainda, o Oliveira já ficou. Douglas, agora já. Faz outra finta, cabe cruzamento na área, saiu, olha o gol, passou por ele, passou por Luciano. Ele foi para a rede, mas a bola não. Falta pouco e o Tricolor quase chega lá com o segundo gol. É a avenida direita de Jajá, cruzou, Luciano subiu, não pegou, mas ainda é bola do Fogão. O arremesso, vai para a cobrança o Claudinho. Sai o levantamento para o Fernando, desviou e a bola sai. É apenas tiro de meta que favorece o goleirão Enilson do São José. Ceterp, centrais telefônicas de Ribeirão Preto informa. Passamos 20 minutos do primeiro tempo aqui no estádio Santa Cruz. Permanece com o gol de César, 1 para o Botafogo, 0 para o São José. Orelhão, quem preserva tem. Repito para você, Orelhão, quem preserva tem. Uma campanha educativa da Ceterp, centrais telefônicas de Ribeirão Preto. Vem o São José. Vira o jogo aqui na esquerda para o Carlos Alberto. Tem liberdade, ele vai embora. Edson chegou para o combate em cima do Silva. Fez o corta-luz. Vai Silvio Luiz. No meio para ninguém. Sérgio, tranquilo, tranquilo é dele. Vai mandar para o campo de ataque. Júnior por ali. Douglas... de novo subiu,
Ganhou Silvio Luiz, o lançamento é bom. Aqui para o Silva na esquerda. Fernando vai atrás dele. A briga é boa dos dois. Fernando tenta, chega por ali o Japinha. Toca e o lateral favorece o São José. Só lateral dando o Dionísio Roberto Domingos. Já cobrado. Carlos Alberto. Douglas em cima, ele faz o lançamento. Passou por todo mundo. Inclusive pelo jogador do São José. O Cris, que estava por ali, a bola saiu. Quem anuncia na clube, vende muito mais. Promoção Saraiva, meu primeiro computador. É fácil participar, é muito fácil ganhar. É tudo que o Botafogo precisa. Claudinho, bota na frente para o Jajá. Só deu uma ajeitada, o Maranhão lançou errado. Enilson fica com ela. Está jogando com o Joãozinho, inteirinho para você. Júnior. Você acompanhando todas as emoções do Paulistão aqui na clube. O canal da Band. Claudinho. Boa jogada, vai embora. O toque para Luciano. Entrou já na área pedindo juntamente com o Douglas. Sai o cruzamento, passou por todo mundo. Vai sobrar com Carlos Alberto. Ele deixou sair. E o arremesso é da equipe visitante. O mesmo Carlos Alberto cobrando. Passa pelo Edson. Vai Silva embora. Maranhão em cima no carrinho, toca para a lateral. Aí o Dionísio. E o Carlos Alberto chegando para fazer a cobrança do lateral. 23 minutos do primeiro tempo, permanece 0 para o São José, 1 para o Botafogo. Gol de César, que já saiu machucado. Sai o cruzamento na área do Silvio Luiz. Newton contra Paulo Roberto. Tenta a jogada, bateu no Paulo Roberto a bola e saiu pela linha de fundo. O escanteio está marcado. William, esse ataque do São José já fez 54 gols em todo o campeonato e sofreu 46 gols. Agora vai para um lateral escanteio. Escanteio. Escanteio para o São José. Então ele repetindo, ele já fez 54 gols neste campeonato, sofreu 46. Venceu 17 partidas, perdeu 15 e conseguiu 11 empates. A informação do Marcos de Assis, o escanteio favorece o São José. Carlos Alberto vai lá do outro lado para fazer a cobrança. Lá lateral esquerdo. O levantamento saiu, Edson tirou. Novo escanteio. Aí o São José buscando o primeiro gol, hein? 1 para o Botafogo, 0 para o São José. Outro lançamento na grande área, desviou de cabeça na trave. Quem vem no rebote? Ninguém! No toque de Silva. Aí Newton, virou pro gol, para fora! O São José e a defesa do Botafogo ficou toda observando, só assistindo. Quase o São José marca o gol de empate. Marcos de Assis. O detalhe é que o banco do Botafogo cantava a jogada que foi perigosa contra o gol do Botafogo. O goleiro do Botafogo, o Ricardo, goleiro reserva, gritava para que Sérgio tomasse cuidado com as costas. E foi dali que saiu a cabeçada que bateu na trave, assustando a torcida do Fogão. Não pode dar uma vacilada dessa num jogo como esse, né, Luciano? Em decisão da zaga, o Sérgio saiu mal dessa vez, quase o São José empatou. Agora, meu amigo, você jogar contra um time que tem uma defesa, uma zaga do espanto, é difícil. Você tem que encostar, fazer 2-1. Você entra com vantagem toda hora. Então você precisa encostar o Luciano, encostar mais um Jajá. O Maranhão alimentar o Claudinho, o Douglas vinha aqui alimentando o Japinha. Sempre nesse, fazendo 2-1 em cima deles, que a zaga deles é um terror, meu amigo. Mas vai ser ruim lá longe. Para ser ruim, precisa melhorar 100%, quer dizer, então o Botafogo não pode dar sopa para o azar. Explorando, jogando 2-1, pode chegar a vitória mais tranquilo. É o São José que vinha bem no campeonato, lutava inclusive pela vaga, aí decepcionou nas últimas 5 partidas, perdendo 5, os 5 últimos compromissos. Claudinho, lá na esquerda, vem cruzamento por baixo. Júnior, fica com ela, sai para o jogo. Ainda Júnior. Silva pedindo no meio, é para ele. E o Edson atrás. Faz a inversão aqui com Carlos Alberto pelo lado esquerdo. Aí o cruzamento.
Ajeitou, quem vem é o Silva, riscou longe do gol de Sérgio. É só tiro de meta para o goleirão do Botafogo, Marcos. Tanto que é tiro de meta para o Botafogo, vamos falar a campanha do Timão de Ribeirão. O Botafogo já realizou 43 partidas, venceu 20, empatou 13 e perdeu 10. Marcou 56 gols e sofreu 42. Fez até aqui 73 pontos. 1 a 0, bota o fogão na Série A1 do Campeonato Paulista. Aí a galera tricolor em grande número hoje aqui no Estádio Santa Cruz em Ribeirão Preto. É o Botafogo rumando a primeira divisão do futebol maior. Isso ano que vem. Merece, Ribeirão Preto merece não só o Botafogo na primeira divisão, mas também o Comercial. E vamos torcer lembrando, também pelo sucesso do Comercial ano que vem, né? Lembrando que foi com a Afrânio Rio que o Comercial subiu para a Série A2. E agora é a Afrânio Rio que pode subir com o Botafogo para a Série A1. Futebol de elite do Campeonato Paulista. Quem anuncia na Clube vende muito mais. Aí um novo lateral favorecendo a equipe do São José. O Douglas queria para o Bota. Mas o Dionísio marcou que o Carlos Alberto vai para a cobrança. Manda na frente o Fernando. Puxou por ali, empurrou. E o árbitro marcou a falta favorecendo o São José. Que não está morto em campo não, hein? O Bota não pode vacilar lá atrás. Carlos Alberto vai para a cobrança. Chuveirendo lá na grande área. Sai o levantamento. Subiu o Japinha. Completa de lá, tira a zaga. Tadeu. Tem condição legal sim, Marcelo tocou nela. Aí o lateral favorecendo a equipe tricolor. Que vai vencendo por 1 a 0. E o Luciano Neto. 28 minutos desse primeiro tempo. Caiu o ritmo da partida. Isso é absolutamente normal, mas o Botafogo vai vencendo, mas não pode vacilar lá atrás. O Botafogo não pode vacilar, mas taticamente o jogador Douglas está errado. Ele tem que jogar um pouco mais atrás e liberar o Maranhão. O Maranhão não pode nunca jogar na marcação. Quem tem que fazer o segundo homem de marcação, aliás, o César saiu. O Edson passou a ser o primeiro volante. O segundo volante tem que ser o Douglas. Pela própria explosão, pelo próprio porte físico, não o Maranhão. Na verdade, o Douglas está mais entrosado com o César. E o César já saiu do jogo machucado. Paulo Roberto. Aí o Luciano. Cássio vai atrás. Luciano devolveu para o Claudinho. O Júnior na marcação, você vê aí. Ainda Claudinho contra o Júnior. Sai o cruzamento por baixo, afastou por ali. O Joãozinho mandando para a lateral. Quando o Botafogo, a Fano e Hulk quiser fazer mais alguma alteração, ele tem Ricardo Gomes, número 12. Leandro, 14. Daniel, 9. Alex Bala, 31. Maranhão, 10. Entrou no lugar de César, 21. Tenta jogada por ali, o Jajá afasta Carlos Alberto. Novo arremesso, o Fernando vai para a área, abandonou a sua zaga, mas não chegou a entrar na área não. Aí o Fernando tocou nela, Luciano briga, tocou e o Dionísio Roberto Domingos marcava a falta favorecendo a equipe do São José. Aí o Joãozinho para a cobrança, chama Júnior. Tranquilo, tranquilo, começa o São José. Joãozinho. Faz o lançamento. Botando na frente para o Cris. Desviou. Vem Cássio. Cabe cruzamento. Saiu o levantamento. Passou por todo mundo de novo. O Edson vai ficar com ela. Silva veio atrás. E o Edson cortou. Chamou Douglas. Tenta passar pelo Carlos Alberto. Saiu com bola e tudo, o arremesso favorece o São José. 7ERP, centrais telefônicas de Ribeirão Preto informando. Passamos 30, meia hora de jogo do primeiro tempo. Aí o Cris, boa jogada, ele invadiu a grande área, Edson no carrinho, Sérgio. Chega por ali na hora certa, Sérgio. O Edson também tocou no carrinho, salvando, bota de novo. Outro bom momento para o São José. E aí a falta favorecendo o tricolor. Eu dizia, 7ERP, centrais telefônicas de Ribeirão Preto informando, tempo e placar.
30 minutos do primeiro tempo, 1-0 tricolor na frente. Orelhão, quem preserva tem. Repito, hein? Orelhão, quem preserva tem. Uma campanha educativa da CETERP, Centrais Telefônicas de Ribeirão Preto. Toca na bola o São José. Oliveira. Agora o Joãozinho faz um lançamento para o Cássio. A bola sai, o arremesso favorece o tricolor. E tomar cuidado o Botafogo nessas avançadas do São José. Que eu repito, São José não está morto no jogo não, hein? 1-0 ganha o tricolor. Se permanecer esse resultado até o final, o Botafogo vai subindo. Voltando à divisão maior do futebol paulista. É tudo que o torcedor Ribeirão Pretano deseja. Tudo que o Botafogo sonha nessa tarde importante do futebol Ribeirão Pretano. Quem anuncia na clube vende muito mais. Promoção Saraiva, meu primeiro computador. É fácil participar, é muito fácil ganhar. E o Cássio fica com ela. Lá na direita para o Newton. Agora o Cris. Já ganha o Paulo Roberto. Chega o Maranhão. Agora a Silva sobra. Vem o São José de novo. Passa o Carlos Alberto na esquerda. Ainda o Silva. Ele vai embora. Toque para o Carlos Alberto aqui na esquerda contra Japinha. Ele tentou o cruzamento na área. Saiu torta a bola. É só tiro de meta para o goleirão Sérgio do Botafogo, Marcos. Tentando, William, que a bola saiu. O São José, esse time que joga agora contra o Botafogo, que está em fase de liquidação, foi campeão em 72 da primeira divisão, divisão de acesso. Em 80, campeão da segunda divisão, também acesso. Em 87, campeão da divisão especial. Em 89, vice-campeão paulista. Hoje, depois de 5 partidas, 5 derrotas no Campeonato Paulista, perde para o Botafogo 1-0. Resultado que dá a classificação para o Fogão. Aí o Marcos de Assis informando tudo para o amigo da clube, sintonizado na Band e acompanhando todas as emoções do Campeonato Paulista de Futebol 95. Série A2, terceiro turno, estamos vivendo o último jogo, a última rodada. E o tricolor em busca do sonho maior em voltar à divisão de elite do futebol paulista. Silva toca nela. Carlos Alberto. Aí o lançamento. Não vai pegar não, a bola sai, o arremesso favorece o Botafogo. O Japinha para fazer a cobrança. Não tem pressa nenhuma, o Dionísio autorizou de novo. Douglas. E o Silva comete a falta. E o Dionísio marca. Edson, você vê chegando para fazer a cobrança. Vai ganhando o Botafogo, faz muito calor, é bem verdade. O ritmo caiu. Mas vem Japinha. No carrinho, o Carlos Alberto tocou para a lateral. Passamos 34 minutos desse primeiro tempo, permanece 1-0 o tricolor na frente. Gol de César, que já saiu sentindo o joelho. E o Maranhão entrou no seu lugar. Carlos Alberto tirando lá de trás. Cris contra Fernando e a falta do Fernando. Tem que ficar um na bola ali. A cobrança saiu rápida, o São José vira o jogo lá na esquerda com o Silva tocando para o Cássio. Aí ele escorregou, se atrapalhou todo, a bola sai, o arremesso é para o tricolor. E o jogo, Luciano Neto, 34 minutos do primeiro tempo, permanece 1-0 o tricolor. Botafogo se atrapalha no meio campo pelo posicionamento dos jogadores. O Edson é um grande jogador, muito experiente, mas não tem a mobilidade que tem o Douglas. Por isso que o Douglas tem que compor com ele a posição de volante, sendo o segundo volante. Liberar um pouco mais o Maranhão, troca de posição o Maranhão, o Luciano tem mais mobilidade, vem buscar o jogo, o Maranhão joga um pouco mais enfiado, mais pelo lado esquerdo, na função do encostando no Claudinho, como vinha fazendo o Luciano com o Claudinho, porque aí você ganha na pegada no meio campo e sai mais rápido no contra-ataque, esse é o grande defeito do Botafogo. Sai jogando errado o Botafogo e o arremesso lateral favorecendo o São José. Cássio para cobrança, chama Silva. Chegou o Maranhão tirando por ali, Luciano também encostou, o Edson no carrinho ganha. Agora a bola é boa para Claudinho que pode puxar o contra-ataque. Já encostou e o Douglas vem abrindo. Se o Japinha desce aqui na direita, Luciano, sai o cruzamento errado, é só tiro de meta que favorece o goleirão Enilson do São José, Marcos. Show rápido o contra-ataque, mas depois demorou demais para passar a bola, Luciano. Que cruzou mal, tiro de meta para o São José.
Permanece 1 para o Botafogo, 0 para o São José. Último jogo do Paulistão 95 da Série A2. Uma tarde inesquecível para o futebol ribeirão pretano. Carlos Alberto. Decisão e a decisão, o Botafogo vai vencendo. Newton e Silva. O toque na direita. Abrindo o jogo para Silvio Luiz. Não pega, a bola sai, o arremesso é para o Botafogo. Paulo Roberto vai fazer a cobrança. Chamando o Edson. Paulo Roberto. Chega Claudinho. Faz o lançamento para o Luciano. Vai atrás o Joãozinho, agora Júnior. Luciano corre, chega. O toque para Enilson, tem que tirar daí. Vai brigar Paulo Roberto. Edson e o Paulo. Edson. Luciano. Contra Júnior. Recua, chama Edson de novo. Faz o lançamento, bota na frente. Sobe Joãozinho. Maranhão contra Silva. Fernando chegou de cabeça. Tem que pôr no chão essa bola. Maranhão tenta. Douglas fica com ela. Aí o lançamento para o Claudinho. Bandeirinha levantou seu instrumento. O Odair Antônio Piffer marca o impedimento, atendido pelo árbitro. Dionísio Roberto Domingos marca o impedimento, Marcos. Claro, claro, claro. O Claudinho estava pelo menos um metro à frente da zaga do São José. 1 a 0, Fogão. Oliveira. Tadeu. Maranhão tenta no carrinho, também no carrinho Luciano. E a falta marcada para o São José. Tadeu sentiu. Parado o jogo de novo. Que ser trocado, não tem troca. Não tem nenhum no banco. Não tem troca. Só se o massagista ou então o técnico do São José vestir a camisa e ir para campo. Situação difícil do São José, que vinha bem, eu repito, vinha bem no campeonato. E nas últimas rodadas acabou conhecendo maus resultados. Há 5 jogos não vence, saiu da briga pela vaga. E aí começou a sua diretoria, começou a desmontar a sua equipe, né? As principais estrelas foram embora. E hoje o São José vem a Ribeirão Preto com apenas 11 jogadores, nenhum no banco. Aí o goleirão Sérgio. 1 a 0 garante a classificação, mas não dá tranquilidade. Não, nós temos que fazer mais gols. É um time jovem do São José que se movimenta bastante. Não pode dar moleza. Nós tivemos chance para matar já o primeiro tempo. E estamos dando espaço no meio campo para eles trabalhar. Tem que chegar de perto, não deixar nem pensar. Obrigado. Falando Afrânio Rio, técnico do Botafogo. Luciano faz a volta, toca na esquerda com Claudinho. Chega o Júnior por ali. Maranhão de cabeça com Edson, mata no peito, tenta armar a jogada para o Botafogo. Maranhão, Japim abre aqui na direita, ele prefere o lançamento para o Douglas. Tem liberdade agora, ele achou um vazio, um espaço por ali. Aí Douglas, o toque no meio para o Maranhão, vai abrir o Claudinho pedindo, ele prefere o Edson. Vem chegando o tricolor, botou na frente para Luciano, ele tenta a finta em cima de Júnior. Ele perde a bola e acaba cometendo a falta. E o cartãozinho para o Luciano. Cartão amarelo para o Luciano. Jaqueta número 27 do Botafogo. Quase 40 minutos desse primeiro tempo. Permanece 1 para o Botafogo, 0 para o São José. São as emoções e você ligado na Clube. É a Clube, o Paulistão 95. Clube, o canal da Band. Júnior, tranquilo, tranquilo, toca nela. Banda na frente. E a falta do Paulo Roberto. Em cima do Newton. Aí o Dionísio com o Paulo Roberto. Bota na frente. Vem o São José de novo. Paulo Roberto fecha por ali. O toque é dele. E o arremesso favorece a equipe do São José, que vai perdendo por 1 a 0 aqui no estádio Santa Cruz em Ribeirão Preto. Tadeu ganha o Botafogo. Ceterpe trazendo tempo e placar de jogo aqui no Santa Cruz. Passamos 40 minutos do primeiro tempo, permanece 1 para o Botafogo, 0 para o São José.
Orelhão, quem preserva tem. Orelhão, quem preserva tem. Uma campanha educativa da CETERP. O arremesso favorece o Carlos Alberto. O Dionísio deu no chão, é falta. Lá para a cobrança. Autorizou Dionísio. Fica com ela Edson, Douglas. Tudo valendo. Chega Douglas, mata no peito. Sofre a falta, o Dionísio marca em cima do lance. Campo de defesa ainda, o tricolor não tem pressa. 41 minutos, tá certo o Botafogo cozinhar esse final desse primeiro tempo. Já estamos com 41, porque o sol é fortíssimo, né? Muito forte o calor em Ribeirão Preto. Agora tem o seguinte, o Botafogo precisa valorizar a passe de bola. Do meio campo para frente, o Botafogo está se precipitando um pouco. Maranhão tenta a jogada, se ele passasse em cima do Joãozinho, ficaria na cara do gol. Silva, bem Marcelo, Carlos Alberto. Toque no meio, vem Oliveira. Vai embora Júnior. 42 minutos. Silva. Faltando 3 minutos para terminar esse primeiro tempo aqui no Estádio Santa Cruz. O Botafogo vai vencendo. Carlos Alberto. Faz o lançamento. Para o Cris, boa jogada. Silvio Luiz tenta, ele recua com Cássio. Luciano em cima. Também o Claudinho. Recua. Aparece Joãozinho e agora Newton. Chega o São José, toca a bola. Silva. Aqui na esquerda tem Carlos Alberto pedindo mais atrás. É pra ele. Sai o cruzamento. Fernando ameaçou. Chegou Marcelo, afasta o perigo lá de trás. Luciano complementa. Tadeu vai arriscar pro gol. A bola foi embora totalmente longe do alcance de Sérgio. É só tiro de meta pro goleirão botafoguense. Aí o Tadeu voltando e o Sérgio esperando a bola para fazer a cobrança desse tiro de meta. 43 minutos, faltando 2 para terminar o primeiro tempo. E mais 45 minutos do sonho chegar até Ribeirão Preto. O Botafogo rumando à divisão primeira do futebol paulista. Com gol de César no comecinho do jogo, 1 a 0 tricolor na frente. Desviou o Silvio Luiz. A bola sobra com Paulo Roberto. Maranhão chama Fernando, tem que tirar dali de qualquer jeito. Sobra com o Nilton, matou bonito. Oliveira. Nilton de novo ajudando aqui atrás. Boa jogada, o Maranhão já ganhou. Botou na frente para já. Ele está sozinho, ele entra na grande área, tocou para Maranhão. Afasta o perigo, na hora certa, Joãozinho. Bom momento, boa jogada. Já observou bem a chegada do Maranhão, cruzou para trás. O Maranhão não chegou a tempo, toque do Joãozinho, escanteio, favorecendo o tricolor, Marcos de Assis. Pela direita, já cruza, Maranhão chuta. E não conseguiu, mas é escanteio do Botafogo, pode ser o segundo. Quem sabe agora. Paulo Roberto saiu da sua lateral para fazer a cobrança. Na frente do bandeirinho da ira, Antônio Piffer, sai o levantamento. Enilson. Vai sobrar com Claudinho. Ganhou. Ainda Claudinho. Tenta o cruzamento na área para o Fernando, para fora. Chegando um pouquinho atrasado, para fora a bola foi. Apenas o tiro de meta para o goleirão Enilson Marcos de Assis. E Geraldo José de Almeida estivesse vivo, ele diria: por pouco, muito pouco, pouco mesmo. Quase, Botafogo 2, São José 0. Tiro de meta. 45 minutos cravados desse primeiro tempo. Já estamos por conta do Dionísio Roberto Domingos. A qualquer momento termina esse primeiro tempo de 1 a 0 para o tricolor. Sai o lançamento, Fernando corta. Japinha fica com ela aqui pela direita. Livre de marcação. Edson já abre na direita. O lançamento é bom para Luciano. Para já. Dividiu e perdeu. Ganha Júnior. Lançamento para o... Pro Nilton, ganhou o Fernando. Aí o tricolor chega no finalzinho desse primeiro tempo. Japinha
Toque para Douglas, tem condição legal sim. Japinha de novo, entrou na área. Chega Júnior de novo. Douglas dividiu. Deu um toquezinho nela. Carlos Alberto tirou. Edson de cabeça. Silva tenta a jogada, Japinha já bota na frente para Luciano. Mata no peito, devolve para Japinha. Chega o tricolor no finalzinho do primeiro tempo. Para Douglas, ele entrou na área. Tentou o cruzamento, bate no Júnior. Tira de qualquer maneira agora. E agora? Vem Paulo Roberto chamando Sérgio. Cássio fica com ela. Tadeu. De novo Cássio. Passamos 46 minutos desse primeiro tempo. E o Dionísio quer mais jogo. Sai o lançamento, Edson. Tranquilo, tranquilo. Agora ele tira de pé esquerdo. Luciano. Chama Maranhão. Pode puxar o contra-ataque rapidinho, mas tem um Jajá livre, livre, só lá na frente. Segura um pouco a bola, chama Luciano, Claudinho. Tadeu fica com ela, mas a bola sai. Favorece o tricolor. Luciano Neto, 47. Gostou do primeiro tempo, valeu? Começo de jogo do Botafogo foi arrasador. Depois o time se assentou, depois 1-0, o São José cresceu um pouquinho. Mas se o Botafogo forçar, pode chegar facilmente uma grande vitória. Está aí, portanto, Luciano Neto e o árbitro Dionísio Roberto Domingues apitando o final desse primeiro tempo aqui no Estádio Santa Cruz em Ribeirão Preto. Até agora está dando tricolor. Daqui a pouco voltaremos. Bota 1, São José 0. Quem anuncia na clube vende muito mais. JCC Informática liga você com o mundo sem interromper o seu trabalho através do Compact Multimídia Presário 524. JCC Informática embala o mundo para viagem com os notebooks Contura e Elite. JCC Informática, revendedor autorizado Compact. Botafogo e São José. Oferecimento. JCC Informática. Notebook Compact por 2.200 à vista ou em duas vezes sem juros. CETERP. Orelhão. Quem preserva tem. Uma campanha educativa da CETERP. Livraria Saraiva. Participe da promoção De Volta às Aulas e ganhe da Saraiva o seu primeiro computador. JCC Informática liga você com o mundo sem interromper o seu trabalho através do Compact Multimídia Presário 524. JCC Informática embala o mundo para viagem com os notebooks Contura e Elite. JCC Informática, revendedor autorizado Compact. Muito bem, estamos retornando para o segundo tempo de Botafogo e São José. Imediatamente, Marcos de Assis com Afrânio. O segundo tempo 1-0. A pergunta do primeiro tempo em que dá a classificação, mas não dá tranquilidade. O que mudou? Não, nós vamos aproximar mais a marcação como fizemos nos primeiros 20 minutos, que a equipe pegou forte na marcação, por isso nós criamos bastante. Depois nós começamos a ceder espaços e marcar de longe o adversário. E é isso que aconteceu. Então nós temos que marcar de novo forte e usar a velocidade do Claudinho e também do Japinha e o Jajá para o outro lado. Não pode ser de um lado só. Obrigado. Volta com você, William Lopes. Muito bem, Marcos de Assis entrevistando o Afrânio logo no comecinho do segundo tempo. A bola já está rolando para essa etapa decisiva. Faltam 45 minutos de muita emoção, é bem verdade, mas 45 minutos, onde o sonho pode se realizar daqui a pouquinho e o Botafogo subir, voltando para a divisão maior do futebol paulista. Sai Japinha, faz o lançamento, botou Jajá na frente. Um bom toque para o Maranhão lá na direita, vem chegando o tricolor na grande área, Jajá chega primeiro, Nilson. Boa intervenção do goleiro do São José. No primeiro ataque do Botafogo, hein Marcos? Com coragem, o goleiro do São José fez boa defesa e já sai para o ataque o Kipe de São José dos Campos. Ninguém mexeu, né Marcos? Alterações. Ninguém mexeu no Botafogo, só aquela do Maranhão no primeiro tempo quando o César saiu machucado. E ninguém mexeu também no São José, obviamente, porque não tem nem banco. Luciano Neto que espera em 45 minutos. Finais onde o Botafogo pode consolidar de uma vez por todas essa classificação para a divisão de elite. A única alteração do Botafogo foi tática. O Douglas veio fazer o segundo volante, aquilo que nós já pedíamos na primeira etapa. E o Maranhão caindo mais pelo setor direito, o setor que Douglas ocupava. Assim o Botafogo ganha na marcação e sai bem no contra-ataque com o Maranhão, jogador habilidoso. A expectativa sim do Botafogo controlar, valorizar a posse de bola e tentar
fazer o seu segundo gol para dar mais tranquilidade ao Botafogo e à sua galera para depois sua festa. A bola está parada e eu perguntaria, aproveitaria a ocasião para perguntar para o Luciano. Luciano, o Botafogo está vencendo por 1-0. O São Carlense vai empatando lá em Catanduva em 0-0. O Santo André vai vencendo 15 de Jaú. Vai dando o Botafogo porque não precisa de nenhum outro resultado. O Botafogo tem que partir para matar fazendo o segundo gol ou deixa a bola rolar, faz aquele jogo que o torcedor até não gosta. O placar de 1-0 é um placar perigoso, que você pode num contra-ataque, no risco de um contra-ataque, tomar o gol do empate. Eu acho que o Botafogo tem que continuar jogando como começou a partida, marcando pressão, não dando espaço no campo para a equipe do São José, não deixando o São José gostar do jogo e se possível, o Botafogo matar, fazer o segundo gol para ficar mais tranquilo dentro de campo, aí sim, tocar a bola e não expor seus jogadores. Essa é o meu pensamento. Agora vamos ver na prática. A prática, a teoria é uma coisa, a prática é totalmente diferente. Aí a cobrança de Edson. Manda para o campo de ataque. Já tentou chegar, mas primeiro Enilson, goleirão do São José. Começa o São José. Carlos Alberto na esquerda. Vem buscar Oliveira. Instantes iniciais desse segundo tempo aqui no Santão, no estádio Santa Cruz em Ribeirão Preto. Bota ganhando por 1-0, gol de César no primeiro tempo. Luciano chama Maranhão, que toca para Japinha. Sai o lançamento para o Douglas. Lá na direita, Maranhão abriu, é para ele, tenta a finta, já passou e o Edson também no meio, é para o Edson, vem chegando o tricolor, Luciano, já abriu, é para ele, tenta a finta e perdeu. Carlos Alberto tenta sair com o Silvio Luiz, já comete a falta e o árbitro Dionísio Roberto Domingos marcando, favorecendo o time lá de São José dos Campos. Passamos 3 minutos e meio desse segundo tempo. E o Botafogo vai vencendo por 1-0. É tudo que o tricolor precisa. William, que o 15 de Jaú fez até agora, ao longo dos 3 turnos, 78 pontos. O Botafogo, 73. O São Carlense, 72. E o Santo André, 70 pontos. Aí o toque no meio, deixou passar, chegou Nilton, arriscou meio batendo com o Paulo Roberto. O desvio foi do jogador do Botafogo. Escanteio favorecendo o São José aí pela direita, Marcos. Se torneio início, o São José já estaria complicando a vida do Botafogo, não é, William e Luciano? É, em termos de escanteio, sim. Carlos Alberto saiu da sua lateral para fazer a cobrança. Saiu lá da esquerda, vem para a cobrança aqui na direita. Vem o levantamento na área, Sérgio ficou, Fernando de cabeça, Maranhão tenta, Paulo Roberto e Maranhão, tocou o Maranhão, Claudinho, o Luciano vai abrir lá do outro lado, Claudinho já também pede, é pro já, tenta a jogada, sai bem, adiantou demais, perdeu, aí o torcedor pega no pé, vem o São José, Silva contra Fernando, agora Douglas. Vem Douglas e a falta marcada para o São José. O Douglas não gostou, não. Passamos os 5 da etapa final. 1-0 para o tricolor. Faltam 40 minutos para o Botafogo chegar à divisão maior do futebol de São Paulo. Joãozinho lá na esquerda. Japinha chegou. Toque no meio para o Silva. Douglas encostou também. Joãozinho. Chama Carlos Alberto. Chega o São José, outro lançamento na área. Não chegou até lá, antes cortou Marcelo. Tadeu. Passou pelo Luciano também. Fez um lançamento muito forte. E a bola vai sair. Linha de fundo, é só tiro de meta para o goleirão Sérgio. Quem anuncia na clube, vende muito mais. Promoção Saraiva, meu primeiro computador. É fácil participar, é muito fácil ganhar. No estádio Santa Cruz, um grande número de torcedores presentes, torcendo para o Botafogo, rumando a divisão principal do futebol paulista. Sérgio para a cobrança. Banda no campo de ataque. Subiu Luciano. Para já, o goleiro fora, bateu na trave! Já bateu firme, explodiu na trave, não entrou, leva a zero já, quase o segundo, aí o já, ele pede pra galera, e a galera vai junto, enlouquece.
aquece a galera no estádio Santa Cruz em Ribeirão Preto. Você vê aí. A fiel força tricolor faz a festa. O Botafogo vai vencendo por 1-0. Quase marca o segundo através do Jajá. E a fiel força tricolor faz a festa. Aí o super bandeirão. Medindo 65 por 30. A grande festa tricolor. O estádio Santa Cruz todo é tricolor em busca de uma vitória. E a vitória vem pintando. 1-0 ganhando o Botafogo. Japinha tranquilo com ela. Marcado pelo Silvio Luiz. E o Silva, o último a tocar. Apenas o lateral favorecendo o tricolor. Aos 7 minutos e meio desse segundo tempo. Vai vencendo o Botafogo. 1-0 é tudo que o tricolor precisa. Mas é realmente um resultado perigoso. Luciano disse muito bem. Douglas sai bem de dois jogadores. Edson. Aí o lançamento muito forte. Japinha ficou no meio do caminho. A bola vai sair. Tiro de meta apenas favorecendo o São José. Luciano Neto. 8 minutos e o jogo. São José gostou do jogo, saiu em cima do Botafogo, o Botafogo controlou no meio campo. Só que não pode fazer viver de lançamento o Botafogo, tem que trocar de pé para pé. Porque o Botafogo está vencendo, quem precisa colocar ritmo e velocidade é o São José. O Botafogo precisa mais aplicação no contra-ataque, especialmente jogador Jajá, para ampliar a marcação. E olha o Botafogo. Douglas para Claudinho, aqui na esquerda vem chegando o tricolor. Em busca do segundo gol, a galera vai junto, botou na área, passou pelo Douglas. Afasta a zaga do São José. Júnior. Para Newton. Aí o toque chegou Marcelo. Japinha fica com ela. Faz o corta-luz com o Maranhão. O Edson só observa. Vai bem Maranhão. Até a falta. Mas ele não deu não. Deu. A falta marcada. Mandou rapidinho o Maranhão que se levantasse para fazer a cobrança aqui com o Paulo Roberto. Já muda o jogo lá na direita. William, pois não? Ricardo Gomes, você acha que o Botafogo está perdendo chances demais? Não, tem que fazer os gols, né, para dar mais tranquilidade. As chances que tem que aparecer, a gente tem que fazer, porque aí dá mais tranquilidade lá atrás e o time fica mais tranquilo dentro de campo. Falou o Ricardo Gomes, goleiro reserva do Botafogo. Aí o Jajá, boa jogada para Luciano, faz a finta, ninguém chegou. Agora sim vai encostar Paulo Roberto, ele cai, pede a falta, nada deu, o árbitro não ouve nada. Tenta puxar o contra-ataque, Newton. Vem embora o São José na direita. Cássio aqui no meio, botou para Silva, Maranhão primeiro. E o Edson toca nela para Luciano. O tricolor sai em busca do ataque pela esquerda com Claudinho. Botou na frente contra Júnior. Pulo baixo, chega Júnior, coloca pela linha de fundo. E o Marcos de Assis conversava com o Ricardo Gomes, que inclusive começou a disputar o campeonato no gol do Botafogo até a chegada do Sérgio. E é realmente um grande goleiro. O Botafogo está muito bem servido de goleiros. Tanto o Sérgio como o Ricardo. E o próprio Ricardo Gomes vai junto com a galera. Ele pede para todo mundo gritar, para todo mundo incentivar, porque é um momento difícil. 1-0 tricolor, 10 minutos. E a galera vai junto. O escanteio batido, subiu a zaga. Complementa por ali o Cris. Paulo Roberto tenta puxar no contra-ataque. Tadeu, Fernando bem. E a falta marcada para o São José. Ceterp, a nossa empresa de telecomunicações, traz para você tempo e placar de jogo aqui no Estádio Santa Cruz. Passamos 10 minutos desse segundo tempo. Permanece 1-0 para o tricolor. Orelhão. Quem preserva tem, repito para você, Orelhão, quem preserva tem. Uma campanha educativa da Ceterp, a nossa empresa de telecomunicações. Luciano, William, mas antes a falta, pois não. Leandro se prepara já no aquecimento aqui no banco de reserva do Botafogo para entrar. Enquanto isso, falta contra o Fogão. A entrada do Leandro, ele deve compor com o meio campo com o Fernando, na marcação forte, ele deve substituir. Na minha opinião, o Claudinho, porque o Claudinho está puxando com velocidade, mas sem aquela objetividade necessária que precisa no contra-ataque. Vamos ver. Permanece 1-0 para o tricolor. E a falta para o São José,
aí a barreira e o Dionísio conversando com os homens da barreira. O Edson já chega por ali também. O Dionísio dizendo pro Edson, ninguém vai andar aqui não. Tudo pronto para fazer a cobrança, foi Joãozinho, direto para fora. Linha de fundo, é tiro de meta pro goleirão Sérgio que você vê aí. Aí o Sérgio, experiente Sérgio, que fala desde a sua chegada, quando a gente acompanhou praticamente todos os treinos do Botafogo, ele sempre dizia, o Botafogo vai subir, sempre teve essa convicção. Até agora, se permanecer esse resultado, o Botafogo está na divisão de elite do futebol paulista. Fernando só observa e o Sérgio chega. 12 minutos mais 30 segundos do tempo final. Cada minuto é importantíssimo. Sai jogando o Sérgio. Quem anuncia na clube, vende muito mais. JCC Informática. Notebook compacto por 2.200 à vista. Ou em duas vezes, sem juros. Entrou na área, afasta Carlos Alberto, mandando pela linha de fundo. Escanteio para o Botafogo. Pelo setor direito de ataque. O Jajá que participou dessa jogada agora é o artilheiro do time com 14 gols. Do campeonato, o artilheiro é Zé Cláudio do São Carlense com 19 gols. Gilson do Rio Preto tem 17 e Silva da Paraguaçuense tem 16. Fogão, escanteio, ataque, pode ser o segundo. Leandro no aquecimento, a galera faz a festa. O escanteio está marcado pelo senhor Dionísio Roberto Domingos. E o Paulo Roberto lá para a cobrança. Falta a bola. Aí o Leandro fazendo o seu aquecimento final para entrar no jogo. Aí o Paulo Roberto vai buscar a bola. Eu dizia, cada minuto é importantíssimo. Seria muito bom o Botafogo matar com o segundo gol. Permanece 1 a 0, um resultado perigoso. E sempre é bom lembrar que é um São José o adversário, né? O levantamento na área, chega Claudinho, tenta o cruzamento, vai tentar a jogada individual. Sai o levantamento na área, subiu por ali o Joãozinho. Ainda Claudinho contra o Cris. Outro cruzamento na área, subiu dessa vez Oliveira. Complementa Newton. Japinha toca nela para ninguém do Bota. Cris, ó, o sol observa e a cobrança já feita. Sai Oliveira. A galera canta. Clima de festa aqui no estádio Santa Cruz em Ribeirão Preto. O Bota arrumando a divisão primeira do futebol paulista. Vem Cássio. Newton. Sai do Edson, sai do Luciano também. E bate no Paulo Roberto e sai. Aí a festa da galera tricolor. É uma das poucas jogadas que o São José tem. A saída, descida rápida do lateral Cássio, que é um dos remanescentes da equipe que iniciou o campeonato, para tentar alguma coisa. Do contrário, pouca chance o São José tem de empatar o jogo, a não ser que a defesa do Botafogo facilite. Carlos Alberto já chama Cássio, tenta o cruzamento na frente do Edson. Botou na frente para o Carlos Alberto, bandeirinha levantou, sim, o seu instrumento. O Odair Antônio Piffer, aí você vê. Levantou a bandeirinha e o impedimento está marcado, favorecendo o Botafogo aí com o Edson, que não tem pressa, já deixa com o Sérgio para fazer a cobrança. Vamos ver, Afrânio Rio contra o Leandro. Os dois se abraçam, o Afrânio passando a sua instrução final para o Leandro. 14, Leandro, para a entrada no Botafogo. É do lugar de quem? Luciano. O que, que o Afrânio pediu? É, passar o Fernandão para o meio campo e eu fico na zaga. Tá aí, deu para perceber na entrevista com o Marcos de Assis. Vai sair o Luciano, que é um jogador do meio campo. O Leandro vai para a zaga e o Fernando vem para o meio. Eu pergunto para o meu comentarista. Luciano, tá certo? Bom, o Afrânio tem seus motivos. Eu não faria essa alteração, mas o Afrânio tem seus motivos. Aí, portanto, e a falta está marcada favorecendo o tricolor. A galera empurra. A galera faz a festa. E o Luciano vai sair. Eu não pode falar, você já viu algum jogo do Botafogo nos últimos anos com essa plateia, com essa empolgação, a não ser Come Fogo?
É realmente uma festa muito bonita, hein, Luciano? Muito bonita, mais de 20 mil torcedores de Santa Cruz abrilhantando a classificação no Fogão até o momento. Aí recebe aplausos, o Luciano que sai, o Leandro que entra. Vem chegando o tricolor, Douglas, toque no meio, Luciano, tentativa do Jajá, caiu, o árbitro marcou. Marcou falta. O que você acha que precisa do Botafogo fazer para ampliar o resultado e dar mais tranquilidade à equipe? Veja bem, só falta um pouquinho só no contra-ataque. Você viu, já fez uma grande finalização, a bola infelizmente não entrou. Eu acho que é isso aí, é só a gente não tomar, segurar. Quem sabe ainda vai sair mais um nosso. Mas o mais importante é a gente não tomar e sair com a classificação. É cansaço ou tático? É um pouco de cansaço, 3 horas da tarde, eu não vinha jogando. Mas eu acho que o importante é o time do Botafogo sair com a vitória hoje. Tá aí o William, bate a falta e grita gol do Fogão. Aí o Luciano, um jogador importantíssimo pro esquema tático do Botafogo. Ele que ajudou o Botafogo naqueles 2 gols lá em Jaú. Agora a falta é perigosíssima. Quem sabe mais um Paulo Roberto na bola e Edson. Paulo Roberto caprichou, mandando para fora. Tiro de meta apenas para o goleirão Enilson do São José, Marcos. Outra batida tentando colocar, mas fora do alcance do gol. O goleiro pulou mais para pose e fotografia do que realmente para tentar pegá-la. São as emoções do Campeonato Paulista de Futebol. Série A2, terceiro turno, é a última rodada para você e o Botafogo rumando à primeira divisão. Você acompanhando tudo na Clube, o canal da Band. Fernando, toca de cabeça, chama Maranhão. Ainda Maranhão, pôs no chão, o Douglas pede ao seu lado, ele prefere o lançamento para o Claudinho, mais para o Enilson. Manda para o ataque. Paulo Roberto disputava a bola e o bandeirinha deu. Favorece o Botafogo na cobrança desse lateral. Favorece ao São José, William. Aliás, Botafogo, Na marca de 18 minutos, mais 50 segundos desse segundo tempo. 1 a 0 o tricolor, é tudo que o tricolor precisa. Aí a cobrança do lateral com Paulo Roberto. Já. Deu certo com o Claudinho, mas não pegou. A bola sai, o arremesso é para o São José agora. Mais uma vez para você, o Botafogo precisa só de uma vitória. Uma simples vitória, como está vencendo. Aí o Botafogo sobe. Ao São Carlense, resta vencer em Catanduva e torcer por um tropeço do Botafogo aqui no estádio Santa Cruz, em Ribeirão Preto. Ao Santo André, a situação é mais difícil. Precisa vencer o 15 de Jaú em casa, torcer contra Botafogo e torcer contra o São Carlense. Reta final do campeonato para você. Acompanhando todas as emoções de ponta a ponta, o campeonato inteiro você ligado na Clube. Aí o lançamento para o Newton. Chegou Fernando no carrinho, mas a bola sai. Escanteio. Sem querer ele tocou na bola, a bola saiu para escanteio, mais um escanteio que o São José tem. Se não for em bola parada, dificilmente o São José pode chegar ao gol do Botafogo. Favorece o São José. Ribeirão Preto vivendo um importante dia, uma importante tarde. Quem sabe o Botafogo no degrau mais alto do futebol de São Paulo. Vai para a cobrança Carlos Alberto. Sai o levantamento na área. Edson, de cabeça, toca de novo pela linha de fundo. Outro escanteio, Edson sentiu. Fernando chegou lá. Aí o Edson sentindo. E você acompanhando tudo aqui. Inteirinho para você, o Edson caiu, sentiu. E o escanteio está marcado favorecendo a equipe do São José. CETERP, a nossa empresa de telecomunicações, traz para você tempo e placar de jogo aqui no Estádio Santa Cruz. Passamos os 20 minutos desse primeiro, deu melhor, desse segundo tempo, quase 21 minutos agora, desse segundo tempo, permanece 1 a 0. Orelhão, quem preserva tem. Uma campanha educativa da CETERP. Aí o escanteio batido, levantamento, passou por todo mundo, pelo Júnior. Assustou todo mundo no estádio Santa Cruz. E houve um desvio, sim, favorece o São José. Novo escanteio que o São José tem, depois de um cruzamento no primeiro escanteio de Carlos Alberto, a defesa do Botafogo bateu roupa, quase a equipe do Águia do Vale empata. Segue.
Aí o escanteio batido de novo para o São José. Sai o levantamento. Passou pelo Claudinho, também pelo Cássio. E saiu para a sorte do Botafogo. Edson já se prepara para voltar a campo. Pega a bola aqui, pode até bater o lateral. Volta, o juiz já dá permissão para que Edson possa retornar ao jogo de Botafogo 1, São José 0. Aí o Edson voltando. E o árbitro deu favorecendo o Botafogo aqui atrás, na grande área com o Sérgio. Ele nem sabe o que o árbitro deu também. O Dionísio está meio perdido, é mais um pouco atrás. Tudo ok com o Sérgio para fazer a cobrança. Aí o grande goleiro Sérgio, experiente capitão do Botafogo. Tentativa com o Fernando e a falta marcada do Joãozinho. Luciano Neto, 22 minutos desse segundo tempo, Botafogo no banco. Tem Alex Alves, ou melhor, Alex Bala, o Daniel, o Leandro já entrou, o Marão já entrou e o Ricardo Gomes, goleiro, no banco. Precisa mudar alguma coisa, já que o Daniel foi para o aquecimento? Não, eu acho que não deve mexer no time. O time precisa sentar e precisa valorizar o posse de bola no ataque, prender bola no ataque, não correr risco. Não tomar o sufoco que está tomando, principalmente em bolas paradas, a equipe do São José. Aí o Edson fez o levantamento. Subiu o Júnior e afastou o perigo de trás. Silvio Luiz. Caminha pelo lado esquerdo com o Douglas na sua cola. Bem, Douglas. Ninguém do Botafogo. Mas a falta marcada, tem pressa o São José. Tá gostando do jogo o São José, hein? Bota na frente, Leandro. Aí já vai subir. Claudinho, e já. Põe no chão, Claudinho passa. Bota na esquerda para o Claudinho. Tenta a finta, vai à linha de fundo, cruzamento, saiu o Júnior de cabeça. Cássio sai jogando. Na marca de 23 minutos, mais 30 segundos, passamos. Segundo tempo. Cada minuto é importantíssimo. Paulo Roberto fica com ela. Edson. O Jajá tem pedido, tem que sair de lá. Edson, se o Jajá correr para ele, sai o lançamento contra Carlos Alberto. Afasta o lateral do São José. Demorou um pouco para partir. Jajá soltar o freio de mão, é capaz dele conseguir pegar as bolas que é jogada para ele. O Daniel continua no aquecimento. E o lateral favorece o Botafogo, que já pinha cobra. Vem buscar Fernando. Japinha. Tentou cruzamento. Houve um desvio. Você vê, Fernando tenta, a bola sai. Apenas tiro de meta favorecendo a equipe do São José. Quem anuncia na clube vende muito mais. Promoção Saraiva, meu primeiro computador. É fácil participar. É muito fácil ganhar. Você acompanhando todas as emoções de Botafogo e São José, valendo a última vaga para a divisão de elite do futebol paulista. Até agora vai dando o Botafogo 1 a 0, com 25 minutos do segundo tempo. Não tivemos o tempo técnico, faltando aí 20 minutos de muito sofrimento para o Botafogo conseguir essa vaga. Cássio deixa a bola sair, favorece o São José, tem pressa. Chegou o Marcelo e a falta favorecendo o tricolor. O Daniel entrando. Você tiraria quem, Luciano? O Jajá ou o Claudinho? Se o Daniel for pro jogo, eu tiraria o Jajá. E a torcida começa a fazer a sua festa. Tradicional ola. E o Botafogo vai vencendo o São José pela contagem de 1 a 0. Douglas toca nela, não está valendo absolutamente nada. São 26 minutos do segundo tempo. Júnior cobra, chamando o Joãozinho. Aí o Ola. Galera vai junto, ótimo público presente no estádio Santa Cruz, em Ribeirão Preto, numa tarde inesquecível para o torcedor. Botou na frente para o Jajá. Olha o goleiro, Edilson, olha o gol, bateu, gol da classificação, Jajá no
23! Explode a galera tricolor no estádio Santa Cruz em Ribeirão Preto! Já já! O goleiro se atrapalhou na sua saída. Já já aproveitou e tocou para o fundo do gol vazio. Fazendo o segundo, fazendo a festa, levantando os braços e agradecendo ao pai. 2 para o Botafogo, 0 para o São José na falha de Nilson. O Bota praticamente consolidando a sua classificação para a divisão primeira do futebol de São Paulo. Marcos de Assis. Maria Januário de Oliveira foi cruel, foi muito cruel já já com a defesa do São José. Bota 2, classificado São José 0, de volta para casa. Tentativa do levantamento, passou por todo mundo, vem Japinha. 2-0 tricolor, bota na frente e a bola sai, o toque de Newton. Luciano Neto, respira sossegado a torcida botafoguense, dá um passo praticamente o Botafogo com a mão na vaga. Todos nós respiramos sossegadamente agora. Botafogo 2-0, Botafogo classificado. E olha, se forçar vai mais, viu, William? Tentativa por ali, houve desvio do Júnior. 2 para o Botafogo, 0 para o São José e a festa da galera tricolor. O estádio do Santa Cruz é tricolor. Botafogo rumando a primeira divisão do futebol de São Paulo. Aí o Daniel continua no aquecimento, faz a festa. Todo mundo junto com o time do Botafogo. Olha fogo, fogo. O banco de reservas vem, vai junto com a galera. Aí o torcedor tricolor, sai o cruzamento, Marcelo faz o perigo. 28 minutos, mais 30 segundos, já já. Tentativa com ele. Pô, 2-0 fica mais tranquilo a defesa, porque a gente fica, porra, tem a habilidade, tem calma de fazer o terceiro, se Deus quiser. Onde vai ser a festa? Bom, acho que nós temos que primeiro agradecer a Deus. E cada um faz sua festa, com a sua famosa. Se alguma festa para nós, vamos com o mérito, porque nós trabalhamos o ano todo e merecemos. Tá aí, Ricardo Gomes, goleiro do Botafogo. Volta, William Lopes. Goleiro reserva do Botafogo que comemora mais um torcedor. A galera grita, olé, olé. Carlinho funciona mais com o maestro do Botafogo, fora do que eu quero brilho, Justino Queira. A era canta como um quero estádio Santa Cruz de Ribeirão Preto. O Senari, o mesmo palco, esse estádio Santa Cruz, palco de grande junto ao Ronaldo, futebol paulista. Prende os jogos derivos da grande final entre Corinthians e Irãs. Esse é o estádio que realmente um espetáculo com seus torcedores na casa, fazendo um espetáculo muito bonito. Botafogo subindo a divisão primeira do futebol. Empresa de telecomunicação foi para de jogo. Vamos, 30 minutos de tempo. Permanece fora de espalho para o São João. Olhando que preserva, tem uma frase importantíssima para você. Quem pretende? Ativa da 75 de comunicação. Alô, Roberto. São Cláudio. A galera não é mole, não. Bota para a divisão com o tricolor. Douglas no meio. Chama Edson. Paulo à esquerda. O Daniel continua com a Fran. Um pouquinho. Douglas. 2 a 0. Bota para Leandro. Lugar de quem? A situação que lhe ajuda. O campeonato quando pegar errado em contra-ataque. Fica mais fácil pra trás. Aí por trás, agora. Lugar voltinho pro. E a pluga começa aí. Não pode brincar. Marca 2, o Zé. Jeito. Risou pro gol. Pra fora do gol. Pede. Não viu. Vindo fora. Por trás ou não pode. Cruzeiro. Vou jogar. Mas pega o apitelo. O está. O juiz que vai fazer. O Senhor entra no Claudinho. Não prega. Tá louco. O Sousa foi ele, Sabiga, Vire Companhia. É moleque, esse trabalho de base é feito os extras do Botafogo. Vem aí, compensa por ele, é o menino dos sonhos em campo. Claudinho, bom dia também, a galera entrou. Aí, Claudinho. Claudinho. Não, tudo bem. É que forcei um pouco, né? Trato cruzamento, defesa que eu fiz aqui, né? Que aí, fundo de usar. Tá chateado pela saída? Não, vou voltar por parte do jogo. É o jogo tá normal, vai terminar o jogo. Especialmente o Aldinho, bem passado, sobe agora com o Botafogo. 3 minutos, vencidos o tempo. Paulo Roberto, cruzado pra você ver. Cadê? Leandro, Cris, combate de voo. Já tô nela. Roberto, Sava, Sérgio. Um ciclo bem de muito mais. Smartbook, com aqui por 2.000 lendas da Duas Retiro. Paulista, Tietur, Rosé, o Botafogo. Falta daí o outro técnico. Começa a jogar. Ainda o Samson Arlense e o Botafogo. A vaga de rei. Passa aqui ao terceiro. E deste preto aqui acaba surpreendente. Com o meio partido que falta. Este ser comercial. Lançamento para. Evitou a saída. Em cima de. Carlos.
Júnior, São Paulo, José, que tá com a gente, 2-0, aí o Santa Cruz, Henrique Branco, agora, faltou o seu Guarani, olha o Câmara Preto, jogando, bota na frente, puxa, o goleiro tá valendo a pisada, não, já teve impedido. Silva, sai Fernando, vem Fernando, Olívio, também chegando, do Zé, faz a... Estádio Cruz é tudo da tarde, né? Festa. Continua a festa tricolor. É o gol na fogueira, Marcelo. 36 minutos de jogo. É uma regressiva. Voltar e conquistar o sonho maior. De grau mais alto do futebol paulista. Tom para Paulo Roberto. Toque do Paulo. O arremesso para o São José. Cássio a cobrança. Uma Silva. Vai atrás, ganha Daniel. Acabando a facada, Anísio Roberto. A gente vai para a cobrança, já já. Do Botafogo, recuado do tricolor. Vem Cássio para a cobrança. Levantamento, Sérgio. Gol! Contra do Marcelo. O Sérgio saiu, cruzamento. O Marlo tocou. E todo mundo enganou. Sérgio, a bola é gol do São José. Aos 37 minutos do tempo final. Diminui o time de São José dos Campos. 2 para o Botafogo. 1 para o José Gol contra Marcelo. Marca. Diz o detalhe. Sérgio com a mão entre os olhos contra o Sol. Imagino que o Marcelo também não tem visto a bola, por isso bateu da estabanada. Gol do São José. 2 a 1, que ainda é a classificação para o time de Ribeirão Preto. Na marca de 38. Luciano Neto, Luciano Neto. 38, 2 a 1. Resultado de novo pitoso. Mas serve para o Botafogo prestar mais atenção. O time ficou displicente no campo. Começou a afrouxar, Marcão. De 2 a 0 também é um placar perigoso. Porque agora o São José se moral. E o Botafogo vai ter que se desdobrar para manter o resultado ou até ampliar. Vem o São José de novo. O William e Luciano, que o gol do São José saiu de bola parada. Aí o lançamento do Cláudio, o levantamento, Fernando e o Daniel. E a falta marcada para o tricolor. 38 minutos mais 40 segundos da etapa de espetáculo no estádio Santa Cruz. O Botafogo perto de voltar à primeira divisão. E permanece 0 a 0 neste momento, Catanduva e Grêmio São Carlos. Mais do que nunca, o Botafogo voltando, realizando o maior sonho do seu torcedor. Estando na divisão de elite o ano que vem. Vem o São José para ataque. Leandro sobe de cabeça. O toque. Cris briga. Afasta Japinha. Douglas no meio de dois. Sobra com Cássio. Afasta Japinha. 39 minutos mais 30 segundos. O Afrânio pede para a galera incentivar. O Ricardo Gomes também. O banco todo do Botafogo. A galera tenta acordar. É um momento difícil. 2 a 1 no placar, estava 2 a 0, agora já está 2 a 1, mas falta pouco. O torcedor tem que ser o 12º jogador. Aí o Silva, o Nilton abriu na direita, o toque é para o Cássio. Aí a galera botafoguense, chega Paulo Roberto, marca a falta o árbitro, o torcedor apreensivo, meio preocupado com o resultado de 2 a 1, mas está dando Botafogo até agora. Cássio para a cobrança da falta. Ceterpe, a nossa empresa de telecomunicações, trazendo tempo e placar de jogo. 40 minutos, 40, faltando só 5 para o jogo acabar. 2 para o Botafogo, 1 para o São José. Orelhão, quem preserva tem. Repito para você, Orelhão, quem preserva tem. Uma campanha educativa da Ceterpe, a nossa empresa de telecomunicações. Deixa passar Sérgio, mas não estava valendo. Marca o impedimento. Estava voltando o ataque do São José. A inteirinho para você.
Sérgio. William, pois caíram não. Para o grupo 3, o A3, o Taquaritinga da região, o Nacional de São Paulo e o Catanduva. Esses três clubes disputam o ano que vem a Série A3. Estão e podem subir Noroeste, Paulista e Bandeirantes para compor a Série A2. 41 minutos, faltando 4 para acabar. Maranhão ganha, entrou na área, tenta a finta, cai na grande área. O Dionísio não quer saber de conversa. Ele não marca nada. E deu cartãozinho amarelo para o Maranhão, que cavou o pênalti. Marcos de Assis. Juiz, na minha opinião, de onde estou, fez a marcação correta. Foi, o Maranhão tentou cavar o pênalti, não deu. E recebeu o amarelo como punição para tentar colocar a torcida contra a arbitragem. Aí o lateral para o São José, Luciano. Eu achei que foi pênalti. O jogador foi nitidamente no corpo do Maranhão. Permanece 2-1, 41-40. Falta pouco para o tricolor. Falta pouco para o sonho se realizar. Falta pouco para o Botafogo estar na primeira divisão no ano de 1996. Vem o São José de novo, todo no campo de ataque. Com o Nilton. O Douglas dá o combate por ali, o lançamento saiu. É mais para o Daniel, que está mais agora no lateral esquerdo do que atacante. Manda longe. Aí tranquilo, tranquilo, Joãozinho. Mas a bola saiu e o lateral é para o São José. 42, Luciano Neto, finalzinho do jogo. O Botafogo, pela campanha em si, merece estar na divisão primeira? Merece, merece sim. O Botafogo foi um clube sério, foi um time bem determinado, por isso chega à primeira divisão, porque eu não acredito que deva mudar o retrospecto do jogo. Agora, temos que parabenizar um homem, comendador Laerte Alves. Esse sim, apostou, segurou as broncas quando teve que segurar, e o Botafogo merece a classificação, porque tem um presidente corajoso, um homem trabalhador, que abdicou dos seus familiares para trabalhar 24 horas por dia pelo Botafogo. Trouxe as finais do Campeonato Paulista e o Botafogo retornando à primeira divisão. Parabéns à coletividade botafoguense, principalmente ao comendador Laerte Alves. Faço também as minhas palavras, essas palavras do Luciano Neto. Parabéns, Laerte. E que também, na verdade, escreve o nome dele na história do futebol ribeirão-pretano. Parabéns, Laerte Alves. Vai terminando o jogo, 43 minutos e meio. Japinha fica com ela. Na verdade, Luciano, subiram os três melhores. 15 de Jaú, Mogi Mirim, Mogi em primeiro, 15 em segundo e o Botafogo em terceiro. O campeonato, tecnicamente, foi muito equilibrado. Mas o Botafogo teve determinação, como teve o Mogi Mirim e teve o 15 de Jaú. Por isso que na hora que o campeonato pegou fogo, eles se sustentaram na cabeça do campeonato, por isso estão subindo. Méritos para o Mogi Mirim, para o 15 de Jaú e para o Botafogo. E principalmente a nossa cidade vai voltar a ter os grandes clubes da primeira divisão. É, e nós torcemos muito para o sucesso do futebol ribeirão pretano. Hoje a cidade tem que ser botafoguense. Amanhã todos com o comercial também no sonho de subir e voltar à divisão primeira. Porque esse é o objetivo de todos nós. Com os dois times na primeira divisão. Ribeirão Preto merece, tem dois belos estádios, com tradição os dois times. Portanto, repito, Ribeirão Preto merece os dois times na primeira divisão. Falta muito pouco para o Botafogo subir. 44-30. A galera sente que agora é o momento. É o momento de comemorar, de extravasar e de comemorar. E muito, porque o Botafogo realiza praticamente o seu sonho. 2-1 vai ganhando diante do São José. 44-40. Aí o lateral cobrado, já. Tenta a finta. Carlos Alberto vai atrás. Sai o cruzamento na área, passou pelo Daniel. Quem vem? Ninguém do Botafogo. Sai Júnior aqui pela direita. 45. Cravados agora pra você, 45. A galera pede o final do jogo. E o Dionísio quer jogo. O banco inteiro do Botafogo pede o final do jogo. A galera vai junto. O Dionísio vai pedir a bola. Levanta os braços. O Edson vai até lá. Afrânio, feliz. Vai pedir ainda a bola no árbitro. Deus é justo, justiça divina. Deus o dia não merecesse. Obrigado. Agora a festa. Valeu, Dionísio. Final de jogo. Vale o
sonho. O Afrânio não consegue festa, falar. Agora é festa. Valeu, Niltinho. Obrigado, Niltinho. Agora é festa. Nós merecemos. Nós fizemos justo. Estou muito feliz. Eu cheguei aqui, nós estávamos atrás de Santo André. E nós revertemos a situação. O balanço da campanha. Ah, é excelente. Classificou. Está ótimo. Eu tive duas derrotas. E depois nós tivemos 7 ou 8 vitórias e 2 empates. Quer dizer, está excelente. E nós classificamos, é o que interessa. Quando você foi campeão, subiu com o comercial, você deixou a equipe. E agora que você sobe com o Botafogo? Só amanhã que eu vou conversar com o Laércio. Meu contrato termina quarta-feira. Então nós vamos conversar amanhã. Mas eu fico feliz primeiro por ter concluído o meu trabalho. Graças a Deus, eu cheguei aqui, nós estávamos atrás de Santo André, repito. E posso dizer que eu cheguei numa situação dificílima. Os jogadores muito abatidos. Nós enfrentávamos o Santo André. E graças a Deus, nós revertemos a situação. Os jogadores foram muito unidos, compreenderam e classificamos. Tá aí o William Lopes, Afrânio, o treinador que entende de subida. Valeu, Marcos e Assis. Valeu, Luciano. Aí a festa final, também um registro ao nosso repórter Luiz Antônio, que está acompanhando a gente e que eu faço questão de finalizar o nosso trabalho, agradecendo o trabalho dele durante todo o campeonato, está acompanhando a gente em casa porque não pode estar aqui, mas fique sabendo, Luiz, que todos nós estamos torcendo por você e rezando ao mesmo tempo para a sua pessoa. Valeu, Luiz, valeu, Botafogo, a festa é toda tricolor, o Botafogo rumando, o Botafogo está na primeira. Aí a festa, o torcedor pode comemorar, a galera vai ao delírio do estádio Santa Cruz do Ribeirão Preto. A grande equipe técnica da TV Clube, um forte abraço também. Um campeonato longo e o Botafogo está lá. 1-2-2 para o Botafogo, 1 para o São José. Você fica com a imagem final, o torcedor indo embora feliz, festejando. Aí o Fernando comemorando e o Botafogo subindo. Ribeirão Preto tendo um time na primeira divisão. Ribeirão Preto no degrau mais alto do futebol de São Paulo. É Botafogo na 1 no ano de 1996. Obrigado a você, um forte abraço e até a próxima, se Deus quiser. Fique com a imagem final da festa torcida do Botafogo. Quem anuncia na clube, vende muito mais. Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. Sua fibra, sua raça, mantém a nossa tradição. A bravura da sua geração.